Vejo muita gente falando que o Biosiper é apenas 3, então eu decidi fazer um vídeo escalando o Bio. Vamos começar pela cosmologia, pois o Bio se escala a ela. No terceiro diário foi confirmado que existem infinitos universos, isso já uparia a cosmologia para multiversal. Mas existem 11 dimensões, como mostrado com os seres pandimensionais, que existem entre as 7 a 11 dimensões. Mas isso não seria prova o suficiente, pois dimensões também podem ser universos em Gravity Falls. Mas os seres pandimensionais têm feito de dimensionalidade superior, que foi de consertar uma ruptura do espaço e tempo. O espaço e tempo é uma variedade de 4 dimensões, e só com o sangue deles era possível consertar um rasgo do espaço e tempo. Sem contar que existem dimensões superiores, como mostrado nessa scan, que mostra que existe a 4ª dimensão. Então já temos a confirmação que os seres pandimensionais são seres de dimensionalidade superior, e que existem dimensões superiores. Então é viável falar que eles são 11D, elaboração do BioRF. Mais tarde mostro a elaboração do Bio, destruindo a cosmologia. E de acordo com a VS Battle, Bio seria 1B, mas vamos tentar um resultado acima de hiperversal. Nossas vidas fluem em um rio de tempo. E cada escolha que fazemos é como viajar por um braço novo e único desse rio. Se você pudesse ver a 4ª dimensão, você poderia ver toda a história humana espalhada como o delta de um rio. Vidas infinitas e universos paralelos coexistindo. Analisando o contexto que fala sobre universos paralelos, é fácil perceber que a frase em questão está falando sobre cada escolha criar um novo universo. Existe um universo em que a única diferença é uma escolha do Stan de não empurrar Ford no portal. Sem falar os universos paralelos. Então é seguro afirmar que Gravity Falls trabalha com a interpretação de muitos mundos, ou de forma resumida MM. Conclusão das Calitier 2, A, Love 1, C, High 1, C, 1, B, High 1, B, Love 1, A, Speed, imensurável dimensionalidade, 5D, 11D, 12D, id, transcendental.